Você já ouviu falar de alguém cheia de si mesma? É uma ótima ilustração da palavra que Paulo usa em 1 Coríntios. Ele diz: "O amor não se vangloria." Uma tradução diz: "O amor não se envaidece." Quando amamos, não temos um ponto de vista envaidecido de nós mesmas. Eu penso no fole que é usado para abanar o fogo na lareira. Você aperta aquele fole, o ar sai e faz com que o fogo aumente. Assim é a arrogância. Podemos pensar sobre nossas próprias realizações ou as honras que merecemos, e isso faz com que as brasas do pecado aumentem. Ninguém quer estar com alguém que está cheia de si mesma. A solução é estar repleta do amor de Deus, a fim de expressar interesse genuíno e cuidado sincero para com outras pessoas. Você pediria de Deus esse tipo de amor genuíno? Você ouviu, Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.